Bom dia! Ai, meu Deus. Ai, Senhor. A gente tá aqui em Helsinki, na Finlândia, indo pra Tallinn, na Estônia. A forma mais fácil de ir é de ferry. Custou 39 euros o barco. São os cruzeirinhos aqui, bem legal. A gente comprou no mesmo dia. Pode fazer o check-in online. Eles pedem pra chegar uma hora antes, mas até 20 minutos você pode estar fazendo a entrada. É, aqui em Helsinki é bem pequenininho, deu pra fazer tudo a pé. Em um dia. Muito bonito aqui, gostei bastante da comida também. Fui comer o McDonald's, depois de comer Rena. Eu tô com esse nariz vermelho, porque é uma homenagem ao Rudolf, que ele comeu. Mas o Mac daqui é muito bom. Top 5, hein? Acompanha no Instagram que eu postei também as coisas lá. Estamos na Estônia. Estamos indo para o nosso free tour. Meio dia. Era de comer, não era de fazer free tour. Mas agora estamos indo. Graças a Deus, está pelo menos com cara de que não vai chover. Ai. Ontem nós chegamos, fomos no mercado. As coisas são mais baratas aqui em Tallinn do que em Helsinki. Principalmente bebidas. O pessoal vem muito para comprar bebida aqui. Pensa num país com história. Eu não sei dizer meia dúzia do que ela contou, mas o fato é que a Estônia é um país super pequeno e que passou de mão em mão da Rússia para a Alemanha, da Alemanha para a Rússia, principalmente na época da Segunda Guerra Mundial e da União Soviética, e se tornou oficialmente independente em 1991, então é um país super recente. E só em 2011 entrou com a moeda do euro, acho que em 2004 entrou para a União Europeia. Isso. Mas é um país bem pequeno, porque um terço da população mora aqui na capital, em Tallinn. Divisão da cidade alta para a cidade baixa. É interessante que ainda é uma das cidades que tem a maior conservação das muralhas medievais. E que naquela época... 40 quilômetros, né, se não me engano. Naquela época, 9 horas fechava os portões. E onde você estiver ali, você... Fica. Não. Ou dentro, ou fora. E como normalmente a parte baixa era da população e a parte alta da nobreza, do pessoal que tinha mais dinheiro. E uma coisa interessante é que na época da Suécia, se não me engano, que também dominou aqui, fez um montinho que embaixo tinha, não sei se essa palavra é até um montinho, mas que tinha uns túneis para levar armas, para proteger das bombas e etc. Enquanto a Estônia não era independente, ela era usada aqui também para fazer troca de mercadoria, coisas não tão... O mercado é legal. E uma coisa muito interessante é que eles também colocavam antenas para pegar o sinal da TV da Finlândia, que na época já era um país independente. Então... Olha o gato net aqui. Gato net. E que por conta disso muita gente fala finlandês, muita gente, né? As pessoas mais antigas falam finlandês, que 25% da população ainda é... originária da Rússia, 5% de outros países, então na verdade sobra menos de 1 milhão de pessoas que são efetivamente estonianos. Estonianos.
Eles são... aqui que surgiu o Skype, hein? Que surgiu o Skype. Eles já votam online. Você pode se tornar um e-cidadão online. Tudo praticamente é online. Então, CPF, RG, carteirinha de estudante, carteirinha de vacinação do cachorro, da empresa. Tudo é online, pode ser feito tudo online. Assinatura online. Tem o maior número de startups per capita do mundo. Legal, hein? Na Estônia, o cidadão paga 20%. Não importa o quanto você ganha, o quanto você deixa de ganhar, é 20%. São as taxas. Só que você tem educação gratuita, saúde gratuita e transporte gratuito. É a Caraca. Maior cidade com transporte gratuito para os seus cidadãos. Quer ir para o aeroporto? Puxa! De graça. De graça. Não paga nada. Nós pagamos de 3 a 5 dólares e eles pagam zero. A igreja de, se eu não me engano, Olavo, talvez dê pra ver daqui a pouquinho, é o prédio mais alto aqui da Estônia. É toda a Estônia. De toda a Estônia. É proibido construir um prédio mais alto aqui em Tallinn do que essa torre. Eles dizem que em algum tempo, em alguma época da sua existência, foi o prédio mais alto do mundo. Mas dizem alguns historiadores que você não pode provar. Então... pode ser que sim. Ficou uma lenda, né? Pode ser que não. Quem saberá? Uma loja que só vende casinha. Pra quem não sabe, na nossa casa a gente tem uma casinha, uma cidade de Natal. E ficaria muito legal mesmo lá em casa essa casinha. Tem da Alemanha, Finlândia, Polônia, Estônia, Letônia, Lituânia. Tudo feito à mão. Tudo. Peguei o papelzinho pra voltar um dia, pra buscar as casinhas, já quem que não dá pra carregar. Quem sabe na próxima volta ao mundo aí, que essa é uma viagem normal só. A gente não vem e compra essas casinhas que faltam. Ah, é uma mais linda que a outra. Fica pra próxima. Ele tá te respondendo. Deixa eu cansadinho, meu. Felipe acabou de pegar um Pokémon. Peguei o Mr. Mime. Estamos vendo pássaro-cachorro. Cachorro-pássaro. Olha o tamanho lá atrás ali, ó. Ele é enorme, ele é enorme. E ele fica andando no meio da praça. Ele não tá voando, ele tá andando no meio ele da praça. Ele só não late, mas... se bobear, será? É. Talvez sim. Gente, mas talvez, é muito grande. Esperamos que tenham gostado. Do nosso canal. Deixa o tapa no dedão. Deixa o seu like aí. Se inscreva no canal. Compartilhe nosso Instagram, Facebook, vai estar aqui embaixo na assinatura. Dá pra ver que a gente é novato no processo, mas deu pra entender a importância de fazer todas aquelas mil coisas pra quem já assiste o YouTube já sabe qual que é. Sejam bem-vindos e curta os próximos vídeos também. Valeu! Zerando o mundo.